Salve, salve, eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santurio. Hoje estamos aqui para estar regindo a Rap do Askeladd, Filan Saga. O Coberto por Cinzas? Do Enigma 76. Enfim, a gente já fez aí dois vídeos de Villain Saga. A gente fez um do Thorfinn e depois a gente fez um, sim, do Askeladd, do Duelista, tá? Então agora a gente vai fazer isso do Askeladd, do Enigma, pra ver como tá. Bom, é isso, tá? Antes de estar começando o vídeo, eu vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante, tá? Ajuda a gente a bater nossa meta de 10k no canal, falta muito pouquinho pra gente pegar 10k. E também queria avisar que esse vídeo, exatamente, a gente tá gravando em live. Então, você que não sabe ainda, a gente faz lives todos os dias lá na roxinha, a partir das 6 horas, vamos até aí meia-noite. E quarta-feira a gente não faz, tá? Todos os dias, menos quarta, no caso que a gente foca. Também queria avisar que tá saindo vídeos lá no Santurio Lives, vários tipos de vídeo, Fel, Kaoroshi, fala de tudo, vai sair tudo isso lá. E também no Santurio Animes, tá saindo episódio de Chainsaw Man, saiu episódio 1, episódio 2, episódio 3, vai sair episódio 4 quando lançar, vai sair episódio 5 quando lançar, vai sair todos os episódios quando lançar, tá? E o One Punch Man também, a gente vai voltar a postar. Sim, a gente vai voltar, a gente vai voltar a assistir o One Punch Man Live e a gente vai postar lá no canal, tá? E também queria avisar que tem um Seja Membro aí embaixo, dá uma olhadinha se você quiser receber vídeos exclusivos, pedir vídeos pro canal, tá? Enfim, tá tudo embaixo. E também, agora bora pro vídeo e play. Edição por Esther James. Instrumental, letra, voz, mix, master, Enigma. Nascido um ser sem nome, sempre soube o que era ser escravo, descendente de nobre, mas eu sou só um filho bastardo, cuidando da minha mãe pra que ela não enlouquecesse, mas não sabe o que faria se isso um dia acontecesse. Acreditava que o herói viria, mas tudo isso se esvai, lutando contra meu próprio pai, mesmo sendo talentoso e pente, a minha chama assassina sente. Esses 2 anos aprendi, pra que eu conseguisse me vingar. Esses irmãos consegui incriminar. Tão fácil eu pude os manipular. Tantos anos como vi que navegar, escondendo o fato de eu odiar. Que eu te ofereço um combate, você não vai conseguir. Impossível que me mate, sua fraqueza é gritante, você mesmo me cansa. Não vai fazer nada tão cego por sua vingança. É impossível evitar que a guerra aconteça. Se vai começar, então que role as cabeças. Não sairá por cima dela. Galesa e dinamarquesa. Vou proteger meu país. Não importa o que aconteça, eu consigo ler alguém. Apenas por enxergar. Então sei que o príncipe o rei irá se tornar. Eu até entendo vocês, não consegue acreditar. Mas nunca imaginaria contra mim eu se voltar. Então iremos lutar. O que acontecer? Te enxergar. Meu corpo perceber. Tudo o que eu plantei apenas. Complicado. Seu fracasso, um líder em estratégia, tática que eu traço, mas eu não previ. Ameaça de ataque, ele quer destruir o país de Gaia. Minha origem verdadeira, sou rei de Britânia. Escolha o príncipe ou o país, eu escolho te matar. Se você ainda é uma criança, eu te logo encontro a sua vingança. Nossa. Aí o príncipe ali, ó. É. Não sairá por cima. Sou quem tira sua vida. Ele é arqueiro desse tempo? Não. Acho que não. É. Enfim. Askeladd. É, a
gente sabe um pouquinho dele através ali na questão, quer dizer, a gente não, né? Você sabe um pouquinho dele, porque eu já vi o anime, né? Já ouvi essa música também, como eu já tinha falado. Mas mais em questão, assim, do... A gente já sabia mais... Você, no caso, meu Deus, eu costumo falar, gente. Você já sabia mais informações dele a respeito do Duelista, né? Que explicou um pouquinho. Não explicou tanto, igual o esse vídeo. Ele explicou mais o jeito dele do que o passado. Do passado ele não tinha falado quase nada, só mostrado algumas imagens. Aí aqui ele já fala que ele era escravo no passado. Só que eu não entendi aquela parte ali. Tipo, ele era escravo e o cara tava treinando ele, eu não entendi. É que ele o pai dele, no caso. É que no caso ele é um bastardo, né? Ah, ele é um bastardo. A mãe dele, tipo, era uma pessoa aleatória e o pai dele é o rei. O pai dele era o rei. E o pai dele era o rei. Aham. Tipo assim, o que acontece? Basicamente, eles eram tratados muito assim. Mas era pelo escravo, pai dele. Não é? Ele era um escravo. Era considerado um escravo, eu acho. Porque ele era bem jogado, assim, bem encapado. Uhum. Daí o que acontece? Tem uma vez que ele simplesmente pegou a espada, a mãe dele tava sofrendo muito, a mãe dele, ele pegou uma espada e atacou o pai dele do nada. A mãe dele é meio doida. Ela é, porque ela ficou meio doidinha, né, tadinha? Ela deve ter sofrido muito, não lembro exatamente, mas eu acho que ela é meio doidinha. E o que acontece? Ele pegou a espada e atacou o pai dele assim. Só que ele nunca tinha pegado uma espada na vida. Uhum. Ele simplesmente, tipo, era muito bom, muito ágil. Daí o pai dele percebeu que ele era muito ágil e começou a treinar ele. Tipo, ele tinha, o pai dele tinha outros filhos. Mas o pai dele sabia que ele era filho dele? Sabia. Ah. Mas ele era um bastardo. Sabe o que é bastardo? Os bastardos nunca tem, infelizmente. Daí o que acontece? Ele simplesmente viu que ele tinha potencial e começou meio que treinar ele, junto dos outros irmãos. Daí o que acontece? Ele pegou... Foi ganhando confiança, foi treinando. E depois de um bom tempo, ele simplesmente, o pai dele tava dormindo e falei, matou o pai dele. Mas, assim, como é que ele conseguiu entrar lá? Tipo, não ficava no castelo, algo assim? Não tinha gente? Então, ele ficou. Ele foi ficando junto, porque ele foi ganhando confiança. Ah, tipo, ele foi ganhando confiança, ele foi fazendo amizade com os irmãos. E aí ele incriminou um dos irmãos. É, incriminou. Caraca. Aí você viu que ele, tipo, tava enforcado, lá. Uh-huh. Ele coisou um dos irmãos lá. Enfim, né? Eu acho que eu falei certo. Tô explicando errado? Ah, gente, para. Faz tempo que eu não vi, tá? Desculpa aí. Pois é, veja nos comentários, foi mal, tá? Gente. Gente, se eu falar alguma coisa bobeira, é porque eu tô explicando o que eu lembro no anime. tá? Eu não sou nenhum pessoa muito fã de Vinland Saga, como vocês sabem. Eu tô explicando o que eu lembro. Então comentem aí no chat, comentem aí no comentário, explicando um pouco melhor se eu falei alguma bobeira, isso, tá? Não tá xingando ele, não. Só falei o certo. Então é isso, espero que você tenha gostado do react. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho também e ajuda a gente a bater nas metas de 10k no canal, beleza? É isso, muito obrigado por tudo e bye! Tchau!